Perfeito, então bora aqui acompanhar. Me mandaram essa sugestão aqui de partidinha do Law Light. Law Light contra Rap. Certo Rock. Uma abertura de herói da taverna, né? Ele não fez nada, começou sem levantar nenhum altar, vai começar com Ancient of War, Moonwell. Depois o altar, então ele vai puxar herói da taverna. Isso aqui é clássica abertura de herói da taverna de elfo. Rap dá até medo? É monstro, né, velho? Pra elfo. Isso aqui é TP League? Primeiro mensal. Primeiro mensal foi no começo do mês. Foi no exato dia em que o Rap venceu esse mensal da TP League. E depois foi jogar a W3 Champions e perdeu pro SOC, tá? Só lembrando. É, foi o mesmo caso, foi o mesmo dia. Ele venceu o primeiro mensal da TP League e perdeu depois pro SOC. Eu ainda tô achando que ele perdeu pro SOC porque ele já tava meio esgotado também. Mas enfim, né? Não tira o mérito do que o SOC e o Rap jogaram muito, velho. Jogaram muito. Muito bem. Então, deixa as coisas aqui. Para lá. A gente já sabe, né? Porque já sopraram pra gente qual que é o herói que o Law Light vai jogar. Quero ver como é que ele desenvolve o jogo por aqui. Rap ganhando. É, esse daqui eu não sei quanto que tava o placar na série, tá? Tá 0-0 ali em cima, mas eu não sei quanto que tava o placar da série. Eu tô assistindo um replay aleatório do meio de uma série, tá, Thiago? Acho que já tava 1-0? Entendi. Beastmaster First. Elfos têm utilizado muito Beastmaster nesses últimos anos como primeiro herói contra humano. Só que tem algumas condições para funcionar bem contra humano. Você, normalmente você tem que jogar ao lado de... e fazer o primeiro campo de um campo de mercenários. Porque você pode puxar o Shadow Priest consegue neutralizar o Arquimago. Nessa matchup em específico, eu imagino que a ideia seja jogar Beastmaster pra você ter urso pra peitar os gols, né? Abertura uma cidade do Rap nos últimos tempos tem sido só gols, só gols, só gols. Então você joga de urso em primeiro momento. E depois ainda pode puxar, né? Se o Undead jogar pra Gárgula, você pode jogar de Porquinho da Índia. É esse que é o melhor jogador do mundo? O Undead, sim. O grande problema do Law Light vai ser caso o Rap chegue na T3, o que normalmente acontece muito rápido. E olha aí, ó. Aqui tá uma coisa já gigantesca, né, velho? E já é uma coisa gigantesca. O Rap conseguiu farmar dois campos com gols. Ele é o único cara do mundo que consegue farmar com gol e não perde nenhuma unidade, velho. Farmou dois campos, né? Um gol. Ele pegou o primeiro item e já partiu pro ataque. E ele tá na frente do XP comparado com o Beastmaster. De tão bom que o cara é, velho. Ele farma com o exército e dá harass com o herói. Não tem mais o Warcraft 3 normal pra vender? Não, Spyman. Só o Reforged, sim. Se você quiser jogar o Warcraft 3 antigo, né? Vai ter que achar uma dessas aqui em alguma lojinha, né? Alguma forma, né? Tipo um camelô. Acho que nem camelô, né? Tipo, tem que ser um sebo. Ou alguma loja que ainda tenha, né?
E aqui vai um detalhe. Se você tiver um desses também, você pode jogar sua CD Key na Battle.net e pode vir para o Reforged. Só que vai jogar somente com o gráfico antigo. Onde? É, exatamente, eu já ia responder isso, Spyman. Nós podemos. E se você compra o Reforged, você tem os dois gráficos, né? Que você pode jogar. Eu tenho o Reforged, mas eu sempre estou transmitido com o gráfico clássico. 99% do tempo é gráfico clássico aqui, tá? Mas a gente está no Reforged, tá? Tanto que se eu for jogar o Warcraft 3 antigo, ele é muito pior a resolução, é esticado, não tem como dar zoom. Aqui no Warcraft 3, atualmente, você pode dar zoom de uma maneira bem mais suave. Teve uma promoção recente da Blizzard. Duas promoções recentes do Reforged. Que o preço normal é R$ 80, a versão básica, que já libera tudo. E eles diminuíram para R$ 40. Creio que se você quer esperar um pouquinho, você pode segurar. Talvez venha uma promoção na BlizzCon ou na Black Friday. E essas duas opções aí podem ser as próximas promoções do Reforge. Pode ser que venha antes também, né? Uma cidade está sob ataque. Eu não As gosto tropas de um muito do jogador estão sob Beastmaster, né? ataque. Perguntar, Demon Hunter não seria melhor? Para farmar, sim. Atualmente, com Demon Hunter Immolation, ele brilha muito. E ele não tem um grande problema que o Beastmaster vai ter na T3, que vão ser os Destroyers. Destroyer é a unidade T3 dos Undeads que levanta e pode ficar neutralizando com unidade evocada. No caso, todas as unidades do Beastmaster. Todas as unidades do Beastmaster ele invoca e o Destroyer vai lá e só dá muito dano, ganha muita vida, muita mana. Tudo às custas do Beastmaster. O que eu imagino que o Lawlight vai fazer, pelo que eu vi na thumb do vídeo, é exatamente Uma isso. cidade está sob Então, por ataque. que pegar As Beastmaster? tropas de um jogador estão sob ataque. Porque ele tem alguma estratégia já pensando em jogar para Talons, ou não. Então, ele tá levantando Hunter's Hall. Não sei qual que tá sendo a ideia. Ele consegue lutar um pouquinho melhor contra o Death Knight, né? E perceba que o Rap respeita o Beastmaster por conta das invocações, mas está mantendo a pressão de qualquer forma em cima dele. As A tropas de um ideia é jogador estão sob jogar. ataque. O Lawlight é um jogador que gosta de fazer algumas estratégias diferentes. Se o Rap for para Destroyer, né? Eventualmente, eu acho que é muito obrigatório. Normalmente, todos os Undeads jogam para Destroyer, mas aqui é mais obrigatório ainda. Os Elfos atualmente estão jogando para uma composição de Talons, porque modificaram os Talons recentemente. Talon é a unidade que As tropas dá de um jogador ciclone, estão sob tira ataque. armadura, só que ele na forma de corvo tá dando extra agora nos Destroyers. Dá muito dano. Então, eventualmente, ele pode buscar um counter para Destroyer muito forte que os Elfos estão usando recentemente. Mas Rap com a sua essa presença a todo momento, né? Quase pegando level 3. Cara, eu não vi o Rap farmar igual Death Knight, né? Mesmo assim, ele já tá quase pegando level As 3. tropas de um jogador estão sob ataque. Com tão pouco recurso, o Rap faz um estardalhaço. Estardalhaço contra você. Tá farmando por aqui, deixando os creeps farmarem. Tá com pouca cura. E o Rap puxa a Naga justamente pra fazer essa pressão fora da base, né? Naga é escolha pra você pressionar o cara. Normalmente o Undead puxa a Naga As tropas de um contra jogador estão elfo sob ataque. pra você ter muita pressão.
Muito embora você não consiga curar ela com Death Knight, ela funciona como uma excelente unidade de pressão e de burst damage. Se ela pega level 3, ela acompanha, né, o dano de Death Knight, Lich e Naga. Tem um bom combo de burst damage. Pegou finalmente level 3. E ele foi pra Porquinho 2. Porquinho 2. Aumenta bastante a velocidade de ataque. Mas não sei quanto tempo que ele consegue aguentar ainda. Ele vai tomar coil. 220. Tenta forçar. Tá jogando pra Dryad, interessante. Ele vai conseguir snipar pelo menos a Naga. Aqui o Rap se estendeu demais. É, e como eu comentei, ele não pode curar a Naga. Ele se estendeu muito com DK e Naga. E mesmo assim ainda conseguiu pegar o level 3 às custas do oponente. Consigo deixar as unidades com voz em inglês e texto em português? Boa pergunta. Posso mostrar depois dessa partida ali como é que você faz pra setar bonitinho as coisas. Ele ainda conseguiu roubar o clip, velho. Achei que ele ia me ameaçar pra cima do Beastmaster, só que o Beastmaster não iria morrer. É sempre o Max, né, velho? Max Rocks. Ele tá indo pra um jogo mais tradicional. Vai jogar pra Urso, de qualquer forma. Urso é sempre uma boa unidade de suporte, pura. Mas ele não pode fazer muita coisa se tiver Destroyer desse outro lado. Ele já deve estar fazendo upgrade. Lich terceiro herói. Um Orb. Tá se formando aí aquele núcleo muito forte. E até o momento não tem muito como jogar contra o Destroyer. O máximo de antiaéreo que ele tem são essas quatro. São as invocações, mas as invocações morrem. E são as quatro Dryads. Eventualmente. Ah, ele tá jogando os Ancient Protectors. Eu não vejo muito pro player de elfo hoje em dia jogando tão defensivo assim. Especialmente o Lawlight. Duas Ancient Protectors na base. Sob ataque. Porque ele tá jogando off-meta, né? Aqui tem uma outra vantagem, tá? Principalmente pra galera que tá vindo. Depois de, né, sabe, de algumas coisas escondidas no Warcraft 3. Lawlight chegou na T3. Existe um bônus secreto do Warcraft 3, que quando você joga com um herói e você evolui sua base principal, você ganha bônus XP se você jogar com um herói somente. Por que que ele tá level... Ele disparou em nível por causa desse bônus. É, então ele tá jogando de um herói, só esse herói tá recebendo a XP e ele tá recebendo, como ele tá na T3, 30% de bônus de XP. Então ele vai pegar 5 com esse campo aqui. Ele vai chegar muito forte com level 5. Agora eu quero ver se ele vai jogar pra Huntaro. Ah, já não sei se pega mais, hein? Já não sei se pega mais. O urso já foi queimado. Chegou muito forte já. O Rap, ele tá tentando queimar o urso. Tem que pegar aqui, mas não vai pegar o level 5. Aquela roubadinha do Rap, o Death Coil, quebrou o Lawlight. Ia pegar level 5. Aí, tá indo pra Ancient of Wind. Como eu comentei, é um counter pra Destroyer. Ele já viu nessa última briga que tinha Destroyer. Ele tá indo de um jogador estão sob ataque pra essa unidade. O Rap tá mantendo um gol por aqui, porque ele, né, pode já ficar desconfiado que o Lawlight vai querer abrir uma expansão. O Rap já joga fazendo algo que eu não faço, né, prevendo as marotices de expansão pelo jogo. Pegou level 5, ele foi Urso 3. Tá, quais são as características do Urso 3? É, além de ter mais vida e mais dano, esse aqui é o Urso 2. 900 de HP, 2830. Aqui é 3840, 1200. Esse urso tem bash. Esse urso tem bash. Mas esse urso tem blink.
Então dá muito mais mobilidade pro urso. Ele pode jogar com o urso blinkando e fugindo dos destroyers. Ou pode jogar para forçar a base, né? Forçar a economia. Ele não precisa comprar a briga agora. Ele vai jogar o urso lá para dentro para blinkar e rezar por um bash. Vamos ver o Happy. O slow quebra demais. Ó, acertou um bash. As tropas de um jogador estão sob ataque. Tá tentando matar acólito pra impactar a economia e ele crescer de exército. Ó, matou um gol. Ó como é forte esse bicho, velho. Agora, respondendo, né, o Thiago, e me respondendo, qual é o valor do Beastmaster é fazer isso daqui? Ele ganha, e na real isso aqui ganha tempo para ele produzir o counter de Destroyer depois. A gente descobriu por que ele tá puxando, por que ele quis jogar de Beastmaster. Ele tinha um plano lá pra frente. É, tentar forçar a economia, ganhar tempo e eventualmente ter muito dano contra os poucos Destroyers que vão ter aqui. Achei inteligente, tá? Achei inteligente. Eu não tinha visto isso antes, mas é muito inteligente, velho. Então já matou um acólito, dois, eu acho. E ele já refez, né? Já refez os acólitos pra não ficar muito atrás. Esse ataque, vamos ver qual foi o valor de ataque? 5.450. Aqui foi 5.250. Só com um urso e um Hantaro, ele fez o Rap minerar 200 de gold a menos. 200 de gold... já é bem relevante, sem falar o gold que ele perdeu para reviver os acólitos. Então mais ou menos foi um prejuízo aí de... ele não minerou 200, teve que fazer mais dois acólitos, 150, é o valor de um destroyer. Sem falar que, né, ele matou um gol também, bem... agora acabei lembrando também. As tropas de um jogador estão sob ataque. Bem importante, né? Bem importante. Então ele tá jogando com pouco urso agora, porque os ursos não vão ter muito valor. Ó, vai fazer mais uma pressão por lá. Mais um bash. Não é à toa que agora o Rap teve que levantar duas torres. Olha aí, mais investimento pra jogar contra essa estratégia. Tá mais fraco porque ele teve que fazer dois upgrades de defesa pra lidar contra o Beastmaster. Aí, respondendo a pergunta da rapaziada, velho. Interessante. Ele vai querer lutar por aqui? É, ainda assim, é uma composição bem chata. Como vai lutar de um contra um herói apenas? Todo o dano do Undead vai ser direcionado no Beastmaster. Ele não aguenta muito tempo. Por isso que essas poções aqui vão ser importantíssimas. Não tem Demon Hunter pra tirar a mana. Então, Death Knight, level 5. Coil já dá 300 de dano. Frost Nova, mais 200, eu acho. E Forked, mais sei lá quantos. Então, Beastmaster, em duas rodadas, já peida na farofa. Uma cidade está sob ataque. É o grande risco que ele corre, né? É só um herói, ele tá jogando sem Demon Hunter. Não consegue controlar a mana e burst damage. Mas é um jogo completamente diferente pro Rap. E outra coisa, ele pode ficar forçando o Rap a vir contestar desse lado e pode tentar abrir expansão, né? O Rap, beleza, ele viu. O Rap tá desse lado, talvez ele tente abrir expansão aqui. Porque é lá do outro... olha, ó, viu? Ele viu, pô, o cara tá aqui. É... vou tentar vencer pelo mapa. Enquanto isso, eu vou fazendo. As tropas dos jogadores estão sob ataque. E o Rap tá muito esperto nisso. Muito esperto. Ele já fez um shade só pra ficar procurando expansão.
O cara tá teleportando muito pelo mapa, e o mapa é grande. O que que ele deve tá querendo fazer? Abrir expansão. E esse mapa é perfeito pra ficar abrindo expansão, velho. Perfeito. Né? Se rola briga aqui, ele abre expansão aqui. Aí o rap até rodar, já terminou de abrir, e daí ele ainda pode abrir uma outra aqui. Entende? Ele fica jogando no, na ausência do rap. Tem algo que revela o vulto. Ele pode comprar Dust, né? Ele pode comprar Dust aqui. Rolou um pause. As tropas de um jogador estão sob ataque. Olha, ele tá abrindo uma expansão aqui, mas o Rap não viu que tem uma aqui. Alguma unidade antimagia que revela especificamente? Tô tentando lembrar, mas acho que não. Vai verificar aqui. Olha, passou reto. Reto. Ele descobriu que tinha uma aqui, então é aqui que ele vai ir. Só que ele passou reto em cima de uma. Nossas tropas estão sendo atacadas. Esse Banshee roubando unidade ainda funciona? Funciona. Contra urso. Pra cavaleiro de humano. Mas normalmente é na matchup contra humano. Ah, o bagulho das Huntress. Bem lembrado. Só que não tem Huntress, né? Bem lembrado. Só que daí ele tem que fazer o upgrade também. Não é... Eu penso em comprar uma Dust. Passarinho da POTM também. Sob ataque. Lembrado, rapaziada. Passarinho da POTM também revela invisível. Uma cidade está sob ataque. Ó, percebe? Qual que é o jogo do... Vai chegar. Uf! Vamos já tomar uma invertidaça, mano. O Rap não joga com Destroyer. Enquanto tem druidas desse lado. Tá mantendo o Destroyer pra fazer defesa desses ataques aí chato do Beastmaster. E não tá dando chance do Lawlight ganhar, né? Recurso. É, do Lawlight ganhar XP, perdão. C65. Abriu a expansão do outro lado, já tá minerando. Lawlight agora fazendo muita Dríade. E antiaéreo, né? Ó, tá querendo abrir expansão aqui, mas o que vai ganhar o jogo pra ele foi a expansão lá em cima. Destroyer já aparece. Vou dar uma quebrada, só que olha o dano. Ó, ó os pombinhos. Ó os pombinhos aqui, ó. É muito dano pra cima do Destroyer. Ele tenta responder, né? Tenta manter os druidas sob controle. Porque Knight recebe muito dano. Consegue recuperar um pouquinho de vida. Faz a eliminação. Destroyer agora tá de boas. Né? Não tem Destroyer mais desse lado. No entanto, ainda tem um pouco de mana que ele pode trabalhar. O Light tá jogando só com Dryad, porque as Dryads não podem ser combadas, né? Olha só que inteligente. O urso tava lá muito na frente. Vai ter que puxar os pombos aqui pra responder. Ele tomou muito dano, putz! Aí se estendeu demais. Foi o que eu tinha comentado, velho. O Beastmaster, se não tiver poção, vai se ferrar. As tropas de um jogador estão... Gárgula toma o mesmo dano que o Destroyer? Não, por causa de outra armadura. Então, por que esse pombo funciona muito bem? Antigamente, ele era dano mágico, né? Nos últimos dois patches da Blizzard, eles trocaram o dano disso daqui. Antigamente era dano mágico, ele não podia atacar de jeito nenhum o Destroyer. Então agora eles trocaram para dano Pierce, dá dano extra. Dano extra nessa armadura. As gárgulas. Gárgula tem... Acho que gárgula é sem armadura. As tropas de um jogador estão sob ataque. Aí tem que ver na tabela se é a mesma porcentagem.
É sem armadura. Está sob ataque. Elas também recebem dano extra de dano perfurante, mas tem que conferir na tabela se é o mesmo mesma porcentagem. É dano extra, sim. É mais dano. Só que isso aqui, quando cola, velho, não deixa o druida fazer nada. Ele precisa estar a longa distância para conseguir fazer alguma coisa. A gárgula ataca muito rápido no corpo a corpo. Duas Incidents of Wind pra fazer a produção mais rápida. Estão sob ataque. Só agora ele vai descobrir, ó. A Rap descobre só agora que tinha aberto expansão do outro lado. Ele conseguiu minerar cerca de... Foi 4 mil? Não, foi mil e poucos. Foi cerca de 2 mil que ele conseguiu minerar aqui. Só que tá acabando, né? 570, aqui tem 800. Por causa dos ataques, minerou menos. Mas ele vai ficar um pouquinho mais de tempo minerando. Ai, ai, vai ser difícil de segurar as gárgulas agora. Vai ter que usar bem as Dryads pra tentar segurar. E as Dryads tomam muito dano do Lich. Olha aí, ó. Olha o quanto que o Lich já descascou. Só com os auto-ataques. A fight mal começou ainda. Faz punição das pequenas unidades por aqui. O Rap tá me criando muito bem. Ó, ó como ele vai controlando antes da briga começar. Daí ele já deu tanto dano. Engoliu. Engoliu. E as gárgulas têm outra vantagem, que na matchup contra a Dryad, ela leva muita vantagem também. Quem sabe o level... Se o Lawlight ultar, o Rap foge só. O Lawlight só vai fugir aqui. Não adianta ultar por aqui, não. Pegou dois level 5, o Lich tá na metade do level 5, o Beastmaster não aguenta mais. Tem mil de vida que vai derreter, cara. Simplesmente derreter. As tropas de um jogador estão sob ataque. Tem bastante mana, tem um pouquinho de mana, né? Mas já derreteu os ursos. Agora é as Dryads, ó. Gárgula contra a Dryad, voltamos ao clássico do Warcraft. Normalmente Gárgula vence. Condições de igual para igual. Tá aí, ó, vai ficar com vida baixa, queimou. Teve que forçar já a poção. O exército tá muito mal posicionado. E Rap segura. O Light tá querendo marotar essa expansão aqui, não vai conseguir e não tem mais exército para defender. As tropas de um jogador estão sob ataque. Tentar fazer o último, última defesa. Mas acho difícil já. Tenta ultar. O Rap só foge da área do mais problemática do ultimate. Ele não tem muito exército terrestre, né? Então, o ultimate já não rendeu muito bem. Eu gostei da ideia, né? A ideia de você jogar Beastmaster pra fazer pressão e tentar ganhar espaço no mapa. Parecia bem interessante, foi bem pensado pelo Lawlight. Mas acabou que o Rap sabe como neutralizar isso. Ele chegou numa condição forte que ele tinha, né, de level alto contra Beastmaster. O Beastmaster não aguentava mais muito as fights. Ele até acabou perdendo por ali Beastmaster em uma das brigas, o que complicou também, né, o crescimento dele no jogo. A ideia... Você resumiu basicamente tudo, Thiago. Ideia boa. Pena que era o Rap.
100% isso, velho. 100% essa vibe.